Se aí você não faz isso. Não se ligou. O quê? Carro na banca eu vim. Amaldiçoado tarifa. Vai ver. Número do carro, não sabe. Tá querendo passar na minha frente. Pra lá é contramão, animal. O cara faz isso. Contramão, ele ligou alerta e foi. Aí eu te pergunto, que porra tá acontecendo aí? Nada. Questão de saco. Eu ia descer ela pra frente lá, depois dele. Abertura de polícia. Nada, você nada, né? Questão de saco, pô. Esse sub. Ah, tô gravando aqui, porra. Essa porra aqui vai pro clube, caralho. Não tô curtindo não. Olhei aí, ó. Travou lá, não deu pra passar. Porra de politicagem também. Ah, deve ser. Ela de política aí, o cara da DTL, o cara de pau. Bandido, ladrão, safado. Deixa essa porra aí mesmo, hein? Cara de pau, mano. Passa bem gente aí, ele vê que essa porra tá errada. Assim, bom. Carro novo da Timbaia. Porra nenhuma. Aí, ó. Fudendo a banca aí, carro novo da Timbaia. Aí, eu tiro a que vai. Não, aqui lá é cara do cartão. Você não conhece o pessoal da banca daqui não, né? O pessoal da banca daqui de Queimada. Tem um, né? Conheço a galera toda. Os caras são parceiros. O Jânio, ele é instrutor aqui, lá em cima ou só aqui? Quem? O Jânio. Lá em cima também. Será que era essa porra aí que tava dando medo ali? Carro de lixo? Ah, duvido muito não. Também acho. Pretinha linda! Passar essa porra pra parar, porque senão vai dar ruim. Não tem nem de freio, vai lá, travou o carro. Abriu a porta traseira, trava. Não adianta a chave de geral aí pra essa porra. Acho que o cara da BRT fez. Aí vai dar ruim, pô. Galera, Ó, fala assim do cara não, pô, o cara morreu, pô. Ah, o cara vai te puxar, hein? outro morreu aí, né, pô?
vendo que horas são. Atrasado. 3 minutos atrasado. E é sempre assim, é difícil no horário, cara. Muito difícil no horário. Porra. Pô, tô fudido com esse banco aí, cara. Ali, o primeiro dia da linha. Esse 10 aí é o banco dessa porra mesmo. O banco não carrega porra.